E alguma coisa que vocês, vamos inverter, que vocês não gostam, por exemplo? Violência. Em mim. Tá. Dor. Não gosto de dor. Eu vou ser polêmico aqui. Não gosto de dor, não gosto de puxão de braço. Eu não... Puxão, arranhão. Eu vou ser polêmico aqui. Eu não gosto de mulher com... Que a panturrilha, o tornozelo é uma coisa só, sabe? Panturrilhão de panetone. Que parece eu, um... Bah, eu tô fora. Ué, é uma coisa que eu não gosto. Sim, o tornozelo grosso. Tornozelão. Tornozelão, é. Não é a tua. Não. Eu vou ser polêmico aqui. Não gosto de pelos. Ah. Sério? É. Prefiro sim. Se eu pudesse optar também. Eu não, eu muito pelo. Eu como Deus deixou. Tu gosta de bastante. Gosta de sovaco, né? Sovaco também? Gosta de sovacão, né? Eu gosto de tudo que o ser humano gostava há 14 mil anos. Certo. Violência não. Há 14 mil anos. Aliás, eu tava esses dias passando no Iguatemi e aí eu e o Santiago, pequenininho, né? Nós passamos assim, ele olhou e falou assim: olha! Onde a mamãe tira os pelos da pepeca? Era uma coisa de laser. Aí eu dei risada e olhou, tinha uma senhora sentada assim, ó. Aquela mulher lá vai tirar os pelos da pepeca. É, muita tradição. Tem água, Lucas? Tem água? Aqui não. A gente tem que tirar os pelos. Uma, pelo, aguinha, tem que tirar os pelos de costas, pernas e bíceps. Tem que se depilar, bíceps. Né? Quem limpa a casa espera a visita, né, Alcemar? Ah, mas acontece. Mato alto chama cobra. E eu agora? Acho que de nós aqui o mais sujo é. Eu, né, acho, né? Eu acho que é. É porque eu sou mais velho. Tu não é sujo. O teu. Não, lance... de nós. Não, assim, tu não é sujo. Eu não te acho sujo. Sujo. Eu só te acho. Eu acho que tu teve uma fase compulsiva. Ai, só obrigado. Isso. Tem um obrigado. Cara compulsivo. Obrigado. Tu mira o teu, tua compulsão pra algumas coisas. Agora tu tá em coisas saudáveis, tá com compulsões saudáveis agora. É. Todo mundo tem compulsão. A compulsão é uma boa, um bom lugar pra tu depositar. Ansiedade. E na bebida! Pode ser na bebida! Pode ser! Na droga! É, cara, sai, se droga num quarto de hotel, passa a tarde inteira olhando no buraco do olho mágico, ver se tem alguém. Dá uma resbalada de olho aqui, vê uma sombra embaixo da porta, já se caga. Se tranca no roupeiro. Literalmente. Aí cara. Bota uma música, vou ver uma música, porque ouve 15 segundos e troca de música, não consegue ficar uma música inteira. Aí quando vê, é hora, vamos pra October! Aí o cara tem que sair. No October? Ai, ai. Ah, meu Deus.